Aí estão as equipes. E se você gosta de fortes emoções, a hora é agora. Mais uma partida desta temporada com dois times que se caracterizam, que tem como marca defesas muito fortes. Dois times que se defendem muito bem. E aí eu tô preocupado, hein, Rogério? Será que vamos ter uma partida de poucos gols? Eu acho que sim, Milton. Teremos poucos gols nessa partida de hoje, porque as duas equipes se preocupam demais com as suas zagas. A gente pode observar já nas formações, nas escalações desses dois times, o que os técnicos prepararam para esse jogo de hoje. Claramente teremos um jogo muito fechado, um jogo truncado, de muita marcação, de muita pegada. Não teremos muitos gols hoje, não, Milton. Vai ser um jogo daqueles, Milton. Vamos ver, vai começar. Então, Rogério, qual é a sua opinião? Como será este primeiro tempo? Vamos saber a partir de agora. É dado o chute inicial para mais 90 minutos de futebol. Agora eles botam pressão no ataque. Olha, Rogério, o esporte, sobretudo o futebol, tem mudado muito nos últimos anos, né? A gente percebe um profissionalismo muito grande, muito dinheiro rolando. As coisas estão ficando cada vez mais difíceis. É verdade, Milton. Hoje, o dinheiro, infelizmente, em alguns casos, está falando mais alto. Você tem alguns países, Brasil, alguns países da América Latina, jogadores muito jovens ainda saem do seu país para jogar futebol na Europa. Às vezes não são nem conhecidos no seu país. Isso é triste em muitos casos. A gente espera que isso mude. Ele está indo muito bem. Continua com a bola. Mas o que ele vai fazer com ela? Ele se fecha na defesa. Tem tudo para um bom cruzamento. E outra vez a zaga alivia. Até agora, 30 minutos jogados. Boa devolução. Sim, boa intervenção. Roubou a bola da defesa. Consegue tirar a zaga. Que grande oportunidade de ataque. E que perigo para a defesa. Errou o alvo. A bola foi longe do gol. Ele ficou muito desapontado com aquele chute. Diego. Boa devolução. Somente um minuto de desconto no tempo regulamentar. Ele tem espaço para o cruzamento. E apita o juiz. E é o final da primeira etapa. Olha, esse time não produziu absolutamente nada nos primeiros 45 minutos. Agora tem que entrar aí o dedo do treinador. O placar ainda está zerado. Mais 45 minutos de bola neste segundo tempo. O placar ainda está zerado. Roubou a bola da defesa. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Foi falta de concentração. Sim, boa intervenção. Consegue tirar a zaga.
Foi falta de concentração. Passamos a marca dos 15 minutos. E uma modificação foi feita. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Falta marcada. Todos os seus técnicos o elogiam por seu treinamento. Ele se fecha na defesa. Passamos a marca dos 15 minutos. E outra vez a zaga alivia. Roubou a bola da defesa. Roubou a bola da defesa. Aí você viu ali no detalhe os dois jogadores que apareciam livre para tentar puxar o contra-ataque. O placar ainda está zerado. Vai ser um problema se ele conseguir cruzar. Dentro da grande área. Que beleza! Entregou a bola de graça. Olha o gol! Vai ser um problema se ele conseguir cruzar. O jogo está acabando e essa pode ser a grande chance. E outro escanteio na partida. Dentro da área. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Aí está o apito. Os jogadores deixam o campo. Olha, Milton, acho que esse resultado foi justo, viu? As duas equipes tiveram grandes oportunidades.